Tudo bem? O vídeo de hoje é mostrando 3 tipos de slimes que eu tenho. Enfim, eu vou mostrar só hoje 3, mas se vocês deixarem a meta de like, que são 7 likes, eu vou voltar com esse tipo de vídeo, ok? Eu tenho várias slimes. Só que algumas já estão duras, as outras já estão mole, as outras já joguei fora, na verdade eu tinha, né? E algumas, aí eu tenho essas 3 que eu reservei pra esse vídeo, que uma eu fiz e as outras 2 eu comprei, porque eu tenho umas slimes que eu faço, umas slimes que eu compro. Na escola mesmo, tá, gente? Enfim. Então eu vou mostrar pra vocês ela, quanto eu paguei, a que eu fiz, quanto que cor que ela tá, enfim, que eu fiz com ela pra ela ficar dura, mole, enfim. E se vocês quiserem, né, mais tipos de vídeo como esse, já deixa o like, se inscreve no canal, compartilha e comenta um comentário fofo aqui no canal, que eu vou dar um coração pra vocês aqui no comentário, tá bom? Enfim, eu vou mostrar primeiro as que eu comprei, depois a que eu fiz, que faz muito tempo que eu fiz ela, mas enfim, vamos lá. A primeira tá dentro desse pote, porque eu gosto de colocar pote. Então, gente, aqui eu guardei nesse potinho, olha, muito fofinho. Ele é pequeno, então a slime é pequena. Essa aqui eu comprei por 50 centavos. E ela é grande, assim, naturalmente. Ela é mais ou menos aqui, ó. É aqui que vem os povazinhos. Mais ou menos aqui, olha, gente. É desse tamanho a slime por 50 centavos. Eu acho assim barato. Mas enfim, eu vou mostrar aqui pra vocês. Eu coloquei a câmera no chão, na verdade meu celular no chão, pra mostrar pra vocês ela fazendo bolha, se ela faz bolha, se ela é boa, se ela faz clique, pra vocês ouvirem também, tá bom? Como a slime comprada nunca é perfeita. Enfim, gente, peço que ignorem o barulho. Então, gente, e como todas as slimes compradas não é perfeita, ela tem um cheiro um pouco ruim. Ela tem cheiro, sei lá, sabe? Ela tem cheiro de tinta. Aquela tinta, a tinta barata. Não, pera. Tinta... Sabe aquelas tintas que pinta assim, pinta a parede? Então, ela tem muito cheiro disso, gente. Eu sei porque, né? Enfim, então vamos lá. Ela é roxa. Eu comprei roxa, mas tinha azul, verde, amarela, enfim. Eu comprei roxa. Faz um pouco de tempo que eu tenho ela. Ela faz clique normal e ela tá um pouco mole. Porque faz bastante tempo que eu tenho ela, então ela já amoleceu. Olha. E ela estica, olha, bastante até. Por ela, assim, por fazer muito tempo, eu vou tirar o pote aqui pra vocês verem melhor. Por ela, olha, ela tá quebradiça também. Por ela ser muito, assim, faz muito tempo que eu compro, ela tá perfeita, assim, pra mim. Vou deixar aqui vocês ouvirem o barulhinho. Então, gente, olha, ela tá um pouco mole e ela não tá fazendo muita bolha. Mas quando eu comprei, ela tá fazendo muita bolha, olha. Eu vou tentar fazer uma bolha pra vocês verem que ela não tá fazendo, olha. Ela não tá fazendo muita bolha. Mas tá fazendo aquele barulhinho de bolha. Só que esticar, ela não esticou muito. Por ela ser 50 centavos também, ela não tá muito boa. Não está. Quando eu comprei, aí ela tava boa, gente. Ela não tava quebradiça. Só que eu acho que com o tempo, não é por causa da pessoa que fez, não. Tá? Eu não tô julgando. Mas a cor dela tá, assim, acho que na câmera tá mais claro do que aqui.
Mas parece, acho que tá parecendo cinza aí pra vocês que eu tô vendo aqui. Tá parecendo cinza, mas não é cinza, é roxo, tá, gente? Um roxo, sim, vamos ver, esse roxo não é um roxo, é um lilás bem clarinho, sabe? Puxado pro branco, vamos dizer assim, né? E ela vem assim em boa quantidade, assim. E é boa. Assim. Então, olha. Ela ainda tá esticando bastante. Assim, não tanto também, né? E tá quebradiça. E bem quebradiça. Não tá fazendo... A única coisa que ela tá fazendo mesmo é o clique. Mas é por causa do tempo, tá? Vou guardar aqui pra mostrar a segunda slime, que eu, na minha opinião, que eu comprei, tá melhor. Olha, tem slime aqui. Deixa eu tirar aqui pra não ficar aqui. E quando eu comprei, gente, ela veio no potinho assim. E aqui ela veio com glitter em cima. Como eu não dá pra esticar muito, não dá pra ver o glitter. Olha. Olha. Não sei se dá pra ver na câmera. E ela não é clear. Ela é fluffy. Olha. Não sei se dá pra ver, mas ela tá com glitter prata. Quando eu vi, quando eu comprei, prefeituras, aqui tava o glitter todo aqui em cima. Enfim, vamos pra próxima. A próxima tá neste potinho aqui de margarina. Enfim, não vou falar da margarina porque o assunto não é esse do vídeo, mas enfim. Essa, na minha opinião, foi uma das minhas melhores slimes que eu comprei. E essa aqui é amarela, uma amarela bem bonita. Eu gostei muito desse amarelo, mas enfim, olha. Eu vou abrir aqui pra vocês verem, olha. Ah, vocês já viram? Olha. Acho que na câmera não tá muito forte, mas aqui tá bem forte, gente. E ela também faz muito tempo que eu comprei. E ela, não sei se tá fazendo bolha. E ela também tem glitter, olha. E é uma clear slime. Na minha opinião, ela tá bem melhor do que as outras. E quando eu comprei também ela, os glitters estavam todo em cima, olha. Acho que vai dar pra vocês verem melhor. Ela deve estar verde na câmera. Mas olha, vocês podem ver o glitter. Como ela é clear, vocês conseguem ver o glitter. Na roxa, acho que não dá pra ver o glitter, não sei. E ela faz muito clique. E é uma clear slime muito linda. É uma das minhas melhores clear slime. Que eu já comprei, né, gente? Que eu já fiz várias clear slime. Olha. Eu também paguei 50 centavos nela. E ela é muito boa. Quando eu comprei também ela tava super boa. Eu não sei se ela tá fazendo bolha. Vou testar. E eu acho que não. Por causa do tempo. Mas vamos lá. Eu acho que vai, gente. É 1. É 2. É 3 e... Ai, gente, fez! Pena que não deu pra ver no vídeo. Mas ela tá muito boa, assim. Pelo tempo, ela só não tá esticando muito. Ela tá assim, meia chororã, sabe? Não tá muito quebradiça quanto a roxa. Pelo tempo também, acho que faz mais do que de um mês que eu comprei ela. Acho que sim, gente. Tá fazendo vários barulhinhos. E a cor dela é muito bonita. Eu adoro, assim, amarelo. Amarelo, assim, na slime. Ela é muito lindo, o amarelo. Esse amarelo é meio puxado por verde. Mas na câmera deve estar verde. Ou amarelo meio queimado, sei lá.
Mas ela é clear, bastante clear até, mas é amarelo. Um amarelo bem bonito, por sinal. Então eu vou pra próxima slime. E essa aqui vem em mais quantidade, gente, do que a roxa. Bom, a próxima é a última, que é essa aqui que eu fiz, gente, que eu coloquei no potinho de morango, porque eu amo morango, é muito bom. Eu comprei esse potinho pra slime mesmo, então eu coloquei aqui, gente. E ela é grande assim, por sinal. E como eu coloquei vermelho pra vocês no começo, eu vou explicar pra vocês. Aí eu não gostei muito do vermelho que ficou, porque ficou meio laranjado. Aí eu coloquei amarelo pra ficar totalmente laranja. Só que o laranja ficou muito feio. Aí eu falei, vou colocar verde, né? Aí vocês já viram, né? Aí ficou marrom. Então vai ser marrom. Mas esse marrom, na minha opinião, é o marrom mais bonito que tem. Mas bora lá, porque, gente, já tá aqui, ó. Já tá 11 minutos de vídeo, mas vamos lá. Olha, gente, esse marrom. E pra mim, ó, ela tá meia butter, sei lá. Não tá clear, porque eu fiz com espuma de barbear, enfim. E ela não tá fazendo tanto clear, tá fazendo tanto barulhinho não. Mas eu vou mostrar aqui pra vocês como é que ela tá? Ela tá totalmente marrom. Só que o marrom, eu achei esse marrom lindo. Eu achei esse marrom maravilhoso. Na minha opinião, é um dos melhores marrons que tem aqui. Vou fazer uma bolha já de cara, gente. 2, 3 e... Ih, não consegui. Tirar aqui pra vocês, olha. Ela tá fluffy. Tá bem fofinha, então tá fluffy. Porque eu fiz com coisa, né? Mas enfim. Tem um vídeo dela aqui no canal. Gente, olha que linda essa slime. É uma das melhores. Eu super amo slime, gente. E segunda-feira eu vou comprar mais duas, então se vocês querem que eu mostre, coloca aqui embaixo nos comentários. Vou fazer mais uma bolha pra acabar o vídeo. Ai, gente, eu ia fazer misturando a slime, mas tá muito, tá, gente? Se vocês quiserem que no próximo vídeo eu mostre como é que ficou a slime misturada, eu vou misturar as três. Porque essa aqui já tá velha, essa aqui já tá velha e dura. Essa aqui é a amarela. Talvez eu não vou misturar a amarela, porque a amarela eu gostei dela. Ela não tá tão grudenta como eu achei que tava. Mas eu vou misturar e vou colocar junto com essa slime. Acho que vai ficar um cinza, sei lá, vai ficar uma cor bem diferente. Então eu espero que fique boa. Pra acabar o vídeo eu vou fazer uma mega bolha aqui pra acabar o vídeo, tá bom? Então vamos lá. Se eu conseguir, né? Calma, vamos lá. Os vídeos aqui do canal tá ficando muito longo, gente. Ai, meu Deus. Não consigo gravar um vídeo que não tenha 5 minutos. Mas vamos lá. Eu tô tentando colocar ela em uma forma só. Para aí eu consigo fazer uma slime maior. Mas olha, meu Deus, uma bolha. Vai, 3, 2, 1 e... Ei! Gente, tá uma bolha, tá? Mas eu vou fazer uma maior pra acabar o vídeo. Muito boa. Essa slime, gente, ficou completamente muito boa. Muito boa mesmo. Então eu tô fazendo isso aqui, ó, amaciando um pouco pra ela pegar só uma coisa. Ó. Agora vai, uma slime, mano. Tem que ser uma slime pra acabar o vídeo. Ai, furou. Gente, é impossível fazer uma bolha.
Mas vamos conseguir, é a última tentativa. Se não conseguir, eu vou acabar o vídeo que tá muito longo, mas enfim. Aí eu vou fazendo assim, pra ele pegar só uma forma, pra não ficar, tipo, grande pra cá, pequena pra lá, pra ficar uma bolha assim grande. Vamos lá, agora a gente consegue, hein? Vai. 1, 2, 3 e... Conseguimos fazer, então, desafio concluído. Então, gente, esse foi o vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado. Se gostar, deixa seu like. Se vocês querem mais vídeos como esse, deixa 7 likes pra mim saber que vocês estão gostando desse tipo de vídeo. Então, deixa eu colocar aqui pra vocês verem melhor. Então, bye, bye. Ah, e antes de acabar o vídeo, gente, eu vou misturar as 3 slimes. E o próximo vídeo eu vou mostrar pra vocês como é que ficou. Se ficou ruim, se ficou boa, se deu certo, se deu errado, enfim, tá? Vou mostrar pra vocês. E eu adorei gravar esse vídeo, então um super beijo e tchau, tchau!